sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost, what I loved and what I lost. Well, let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again. And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts. So jump into a love that won't be forgotten. Gente, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vim pra Aparecida do Norte. Desculpa a ausência aí, mas eu já apareci, tá, gente? Eu tive uns probleminhas aí, por isso que eu dei uma sumidinha do canal. Mas eu já estou de volta, tá? Hoje eu vim aqui na Aparecida do Norte, vou estar gravando tudo pra vocês aqui, tá? O meu dia de hoje. Então não deixa de dar like, se inscrever no canal, curtir e ativar o sininho das notificações pra vocês estar recebendo meu vídeo. Então bora lá acompanhar meu dia hoje aqui na Aparecida do Norte, tá? Aí agora eu estou indo ali ver a missa. Hoje tá eu, minha mãe, minha sogra e meu irmão. Eu vou estar filmando pra vocês aqui, eu mesma passeando, curtindo o dia de hoje, tá? Aí agora eu estou indo ali pra missa, ver a missa, depois eu vou no shopping que tem aqui e na feirinha também, mas eu gravo pra vocês chegando lá. Gente, hoje de manhã tava um frio, você viu aí a neblina? Um frio, um vento gelado. Agora que saiu um solzinho. Mas de manhã, na hora, você viu aí eu filmando a estrada? Achei que tava fumaça branca e a neblina. Aí agora eu tô indo ali pra missa. Gente, eu tô sofrendo com esse frio, ó. É boca ressecada. Minha pele toda descascando. Ai, eu sofro muito nesse frio. É muito ruim, gente. Eu prefiro o verão, porque o verão não tem nada de ficar gripado, ficar doente. É só mudar o tempo que eu sofro com a pele ressecada, os lábios ficam tudo, ó, tudo descascando. Ai, é horrível. Ai, eles estão. Faz 15 anos que eu não venho aqui na Aparecida do Norte. Aí estão fazendo reforma aqui na frente, ó.
Estou fazendo reforma. Faz 15 anos, gente, que eu não venho aqui. Aí hoje tive a oportunidade de vir. Aí falei, ah, deixa eu ir, né? Pra ver como é que tá lá, tudo. Vou ver a missa. Ó, gente, aqui tá em reforma. Eles estão construindo aqui, ó. E diz que a gente tem que dar a volta pra entrar aqui na igreja. E o ônibus parou lá embaixo, lá perto do shopping. Então eu tenho que fazer uma caminhadinha pra cá. E pra cá não dá pra ir porque eles fecharam aqui. Por isso que a gente tá dando toda essa volta pra entrar na igreja por aqui. Porque não dá pra entrar ali por baixo. Mas tá bom, tô reformando, não sei por quê, não sei o que que é, né? Mas vamos ver essa reforma que eles estão fazendo aqui. Vai entrar, gente, aqui é na igreja, tá? Nossa, gente, hoje tá cheio. O motorista teve que estacionar o ônibus lá do outro lado, lá perto do shopping, como eu falei pra vocês. Porque aqui pra baixo tava lotado, não tinha nem vaga. Eu pensei que hoje não ia estar tão cheio, não, porque pelo fato de estar frio, eu acho que o povo não vai vir muito. Que nada, tá lotado. Mas tá bom. O importante é, graças a Deus, saiu um solzinho pra esquentar a gente. E ao recebermos Jesus, comungamos um projeto de vida, de sermos sinais de ressurreição para a nossa família, para a nossa comunidade, para um mundo marcado por tantas situações de trevas. Devemos ser luz, levar a luz de Cristo ressuscitado. Estamos celebrando a sexta semana da Páscoa e neste sábado, a palavra de Deus nos convida a refletir. Os discípulos não estão sozinhos em sua missão. Cristo está com eles e lhes dá confiança e firmeza, dizendo-lhes que se pedirem alguma coisa ao Pai em seu nome, eles receberão. Como é bela esta passagem do Evangelho, pois nela Cristo manifesta o rosto do Pai, sempre resplandecente de amor por todos nós. Eu saí do Pai e vim ao mundo, e novamente parto do mundo e vou para o Pai. Nós temos Deus como criador. Nós saímos do Senhor de Deus. Ó, gente, vou no Mirante, ó. Eu vou no Mirante, Museu, Fachada e Cúpula. É R$25. Se você for só Mirante, Museu, é 15. É, Fachada e Cúpula é 15 também. Só que eu vou nesse daqui, ó, que é R$25. Eu tô indo aqui no caixa pra pagar. Ó, gente, eu tô aqui na fila pra pagar. Aí eu vou filmar tudo pra vocês lá em cima, tá? Ó, gente, eu peguei a fila aqui, paguei aqui, né? Aí eu peguei os papel aqui. A menina bipa pra dar ok, né? Pra você pegar essa fila aqui, ó. Pra eles liberar, pra você subir lá pra cima. Aí eu tô esperando eles liberar pra gente pegar o elevador pra subir. Aqui, ó. Dá pra ver o estacionamento lá embaixo.
Ali embaixo é a entrada. Ali, ó, a entrada. Ali é o shopping. Aqui desse lado, vamos ver. Aqui é mais as casas, né? Casa. Ali embaixo, vamos ver, né? Os tantos. Aqui dá pra ver. Ali do outro lado, aqui desse lado é mais as casas e a passarela, ó. Aqui embaixo, ó. Ali embaixo é o bondinho. E aqui é a passarela onde o pessoal atravessa até lá embaixo. Deixa eu ver aqui desse lado. Aqui é mais o rio, né? A feirinha. Ó, tá, mas feirinha não, é feirona. Tem lá embaixo. Nossa. Que lindo aqui de cima. Muito lindo, gente. Paguei R$25, mas compensa, viu? Você vê aqui de cima o mirante. Nossa, é muito lindo, gente. Daqui de cima. Perfeito. Aqui é a feirinha, né? Nós já mostrei pra vocês. Vamos ver aqui desse lado. Ah, a pessoa ficou boa. Do meu celular fica embaçada a foto. Nossa, olha que lindo. Ó, oh, gente, se vocês vão vir aqui na Aparecida do Norte, compensa vocês virem aqui no Mirante. Dá pra vocês ver tudo ao redor aqui na parte de cima. É muito bom. Gostei. Dá pra ver tudo. Dá pra ver a ponte, o shopping, estacionamento, o bondinho aqui de baixo, o daqui de cima. Aí compensa, viu? Vocês pagam R$25, você vai em três lugares aqui que eu vou estar filmando pra vocês. Nossa, amei. Primeira vez que eu subo aqui em cima, eu nunca tinha subido não. Muito legal, dá pra ver tudo aqui em cima. Gente, eu saio de lá, agora eu vou na lá em cima. Olha que bonito daqui, meu Deus, muito lindo. Ó, oh, gente, que lindo. Aqui é muito grande. Ah, que lindo aquilo ali. Fizeram. Muito lindo. E hoje o tempo aqui tá bom. Ó, oh, gente, é muito lindo aqui essa parte, ó. Compensa vocês pagarem R$25 e ver o mirante, o museu. Só o museu que não pode filmar, tá? Agora daqui pra cá pode estar filmando, não tem problema. Aí agora eu tô indo ali, que eu vou estar filmando aqui, já pode. Ali a passarela que o pessoal sobe, né? Muito lindo. Agora eu vou entrar aqui dentro. Nossa, legal essa luz azul, né? Da hora. Aqui dá pra ver o bondinho mais de perto.
Nossa, que da hora aqui. Muito legal, meu Deus. Vou ver até lá embaixo. Ali são os sinos, ali embaixo. Tô indo ali pra pegar a parte do bondinho, gente, pra filmar pra vocês. É, aqui tá mais perto. Aqui é mais perto. Ali, ó, o bondinho. Gente, eu não fui no bondinho porque é R$44. Aí eu preferi pagar R$25 aqui, mas ver tudo, entendeu? Ver o mirante, ver mais coisas. Mas da próxima, quando eu for vir aqui de novo, aí eu vou no bondinho. Aí eu filmo pra vocês, tá? Só que dessa vez eu não vou. Já tirei foto. Aqui é muito lindo, gente. Você tira foto. Essa paisagem aqui, nossa, que lindo. Esses coqueiros aqui ficou lindo. Se eu tirar uma foto daqui pra lá, ó. Então, gente, se vocês vão vir com a Aparecida, paga pra vocês ver o mirante, o museu e aqui a parte da cúpula, né, que fala. Muito legal, gente. Se tirar foto aqui, você vê a paisagem daqui de cima, lá embaixo, tudo, dá pra ver tudo. Então compensa vocês pagar R$25 e ver tudo aqui, tá? Vão acompanhando meu dia aí, tá bom? Deixa de dar like, igual eu falei pra vocês. Se inscrever no canal, curtir e ativar o sininho das notificações, viu? Pra vocês não perderem nenhum vídeo meu, tá, gente? Só tô de olho, viu? Se vocês estão vendo meu vídeo mesmo. Ó, gente, lá embaixo é a feirinha. Aqui embaixo, estacionamento. Aqui é o pessoal tá passando aqui, né? Mas é muito lindo aqui, gente, ó. Que lindo. Eu vou subir aqui pra vocês verem, ó. Muito lindo, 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 lindo. Me apaixonei. Eu nunca tinha visto aqui, é a primeira vez que eu vim. Paguei R$25, mas compensou esses R$25, viu? Gente, aí a gente subiu aqui na parte de cima mais alta que tem. Aí daqui de cima dá pra vocês tirar foto. Dá pra ver lá embaixo onde o padre tá fazendo a missa, ó. O padre tá fazendo a missa lá embaixo, ó. Olha que bonito. Daqui de cima. Dá pra ver tudo, ó. Gente, agora eu tô aqui na feirinha, eu vou gravar aqui pra vocês. Se o vídeo ficar muito longo, eu vou dividir eles em duas partes, tá? Se ficar muito longo o vídeo. Porque eu não sei quanto que vai ficar, quanto tempo, entendeu? Qualquer coisa eu divido em dois. Aí eu vou estar aqui gravando pra vocês, tá? Faz tempo que eu não venho aqui na feirinha, tô vendo as coisas aqui. Ó, você vê esses lucinhos, você lembra de quem? Do Max. Vamos chegar pra Max, adora esses bichinhos. Não pode ver um.
Ah, garrafa que eu tenho de água. Ó, mãe, a garrafa de água que nós temos, ó. Ah, essa aqui que é fininha? Essa aqui é legal pra carregar, ó. Mãe, essa aqui é fininha, ó. Essa aqui é legal pra carregar. Vem da bolsa. É. Você fica perdido, não sabe pra onde olha. Tanta coisa. Você fica perdido aqui. Pra olhar as coisas. Ó, gente, minha mãe tá aqui, ó. Tudo bem com vocês? Ó, agora esquentou, né, mãe? Tá muito agora calor, esquentou, né? Esquentou, viu? Nós tá andando aqui, ó. Agora tá uma delícia essa feira. Já almoçamos. Gente, tem tudo quanto é qualidade de coisas. Precisa de ver, a gente fica sem saber o que leva. E tanta coisa. Já até almoçou, né? Ó, dá um like aí. Like. Like. Dá um like. Dá um like. Está aqui, gente, chegando na feirinha. É muita coisa, gente. Para mostrar mesmo detalhadamente barraca por barraca, demora, viu? Porque é muita coisa. Gente, eu já almocei lá embaixo, só que eu não gravei. Tava lotado de gente lá onde eu tava almoçando, tá? Por isso que eu não gravei a gente almoçando lá, tá? Aí eu tô aqui andando ainda na feirinha. Aí daqui eu vou pro shopping, lá do outro lado. Aí eu filmo lá pra vocês também, tá bom? Gente, que dia lindo! Vem pra cá, gente! Tá quente agora, né? De manhã, como é que tava? Tava frio. De manhã. Gente, merecia uma piscina, mas não é possível. Estamos aqui. Você tá doida? De manhã tá mal gelo. Aí esquenta à tarde. Aí à noite fica frio. Tá dando pra ver bem eu, né? Não, dá não. Ai, no canal, dá um like. Minha mãe tá doida. Liga não, gente. Ela é assim mesmo. Ó, gente, estamos aqui sentada. Do nada, eu vou chupar o sorvete do Itu. Lá do Itu. Lá do Itu, né, do nada? Vai chupar o sorvete. É, de Itu. E eu ia beber água aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Tá lindo o dia aqui. Ó, gente, eu saí da feirinha. Agora estou indo lá no shopping. Vai acompanhando aí, eu tô mostrando pra vocês o que eu consigo mostrar, tá, gente? Porque como tá cheio hoje, aí também não tô sabendo nem pra onde que eu tô indo. De tanta coisa pra mostrar. Aí agora eu tô indo ali no shopping. Porque o ônibus da gente foi pra lá do outro lado. Geralmente quando eu vinha, os ônibus paravam desse lado de cá, perto da feirinha. Agora não, tá lá do outro lado. Então como... eu vim primeiro na feirinha, aí agora eu vou pro shopping pra ficar perto do ônibus. Quando for dar o horário, né? Pelo menos já tô mais próximo. Aí eu tô indo lá. Ó, como tá o céu hoje, bem azulzinho. Mas mais tarde vai fazer um frio. De manhã tava frio. Aí o pessoal tá ali na passarela. Eu não vou na passarela hoje porque não vai dar tempo. Deixar pra próxima. E da próxima eu quero andar de bondinho. Aí eu vou andar de bondinho. Nós estamos aqui passeando, curtindo o nosso sábado. Nossa, como esse céu, né? Tava sem nuvem quase, ó. Incrível, né? Lá em São Paulo não tá assim.
Tá mó friozão. Não, o frio vai ser mais tarde, agora não. Mais tarde vai estar frio mesmo. Tá gostoso hoje, graças a Deus. Só foi frio de manhã mesmo. Ainda tá tendo missa. É, cada uma na nossa, né? É, a missa, né? Ó, gente, vou falar pra vocês o valor do bondinho aqui, tá? Ó, os valores aqui, ó. Passeio completo, adulto, tá R$44. Criança a partir de, ó, de 5 anos é grátis. Criança até 5 anos é grátis. Aí tem os valores aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ó, terceira idade tá pagando R$22. Esse. E de volta, né? Tá 19 e adulto 38. Não, era pra mim ter trazido. É porque não dá pra ir em tudo num dia só, é muita coisa. Por isso que eu tenho que escolher ou o Mirante ou o bondinho, entendeu? Aí eu preferi gravar pra vocês lá no Mirante. Aí da próxima que eu vim, aí eu gravo lá no bondinho. Que aí vai dar tempo de fazer tudo.